curso de artes visuais é um curso voltado especialmente, né, como o próprio nome já diz, né, para as artes das visualidades. Ele é dividido em bacharelado e licenciatura. A grade abrange matérias teóricas e matérias práticas. Então você vai encontrar ateliês de pintura, ateliês de escultura, de gravura, por exemplo, de desenho também, que você, de forma geral, vai treinar mais a prática. E nas matérias teóricas, são matérias de discussão, para a gente desenvolver um raciocínio crítico, e construir uma opinião sobre o que é arte, que são os questionamentos que sempre aparecem, tanto para quem está chegando como para quem já está aqui. O que é arte, como que ela se desenvolve, como é que os artistas construíram isso ao longo do tempo. No bacharelado, o estudante, ele trabalha a produção artística, trabalha o estudo de teorias da arte, a produção crítica. Hoje a gente tem uma área de atuação bastante intensa, de modo geral. Ele pode trabalhar com curadoria, ele pode trabalhar com pesquisa em arte, com pesquisa em materiais, com história e crítica, enfim, tem uma série de lugares, né, com políticas públicas, né, voltadas para a cultura, onde ele pode entrar e atuar, não simplesmente como artista. Na licenciatura, o estudante dá um passo além, no sentido de que, além de se formar também como artista, ele vai pensar como ensinar, né, como trabalhar a produção artística junto a estudantes. O campo de atuação, ele não se limita exclusivamente à educação formal, que é a educação que a gente tem em escola, ensino fundamental, ensino médio. Ele pode trabalhar como educador em exposições, ele pode trabalhar como alguém que produz material didático. Uma dica ou um conselho que eu daria para os alunos novos que estão começando agora seria de aproveitar bem a parte do estágio, que é obrigatório, mas não entrar com essa questão do ser obrigatório. Pensar que é mais uma oportunidade para você estar dentro da escola, conhecer aquela dinâmica, observar muito, pensar muito sobre tudo que está acontecendo ali, para quando você for professor, você também ter um background assim de experiências que podem te ajudar na hora que você estiver lidando com seus alunos e tiver que lidar com coisas inesperadas. Existe muito projeto de pesquisa, projeto de extensão e treinamento profissional que são desenvolvidos para que o aluno possa trabalhar as habilidades e as questões especificamente das artes visuais, para além do currículo formal, das disciplinas. A arte é pesquisa. Todo artista, todo mundo que trabalha com arte sabe que não tem como produzir arte sem fazer pesquisa e sem fazer extensão. Esse ateliê nasceu como quase que um projeto de extensão e até de residência artística. Teve o temporal, residência artística, onde tiveram algumas bolsas. Nós fazíamos encontros aqui para discutir a produção e sistema de arte e como se inserir no mercado, né? Entre para o instituto assim e venha assim ocupar aquele espaço, sabe? As bibliotecas, professores, né? Máquinas, equipamentos, né? Vamos assim ocupar esse espaço assim e fazer valer a nossa universidade pública, né? Assim.